E olha essa história curiosa que eu trago agora. Duas cadelinhas se tornaram colegas de classe de alunos de uma escola estadual de Araçatuba, viu? Elas fazem parte de um projeto de terapia com pets que tem contribuído para a socialização de alunos com transtorno de espectro autista. De 15 em 15 dias, a presença das cadelas Frida e Joey anima os alunos na Escola Estadual Manuel Bento da Cruz, em Araçatuba. A presença das cachorras que faz eu sentir como se eu tivesse vendo os meus cachorros. Faz muito bem, sabe? Me ajuda bastante no meu dia a dia, assim, sabe? Como que isso te ajuda aí no seu dia a dia a brincar com elas? Que sentimento que te causa? Ah, feliz, é um passatempo, é divertido. Ela me faz fazer algo que eu não faço normalmente na escola, andar tudo. Elas são bem agitadas e elas são rápidas para se acalmar. As cachorras fazem parte do projeto Nala, que começou no primeiro semestre desse ano e tem como objetivo visar a melhoria da cognição, a coordenação e a interação social dos estudantes com transtorno de espectro autista. Depois da chegada dos animais, até mesmo as faltas foram reduzidas. Foi um sucesso, melhorou a frequência desses alunos. Esses alunos, eles cumpriram todos os objetivos do projeto, melhorou a socialização, melhorou o engajamento desses alunos, né? A gente vê esses alunos, os dias que as cachorras estão na escola, a gente vê esses alunos muito mais felizes, esses alunos, né, muito empenhados em todas as suas atividades. A dupla de pets interage com os alunos por meio de atividades físicas, jogos e passeios. E as crianças, elas que comandam a atividade. Só a presença delas em si, na escola, já é a terapia, já é considerado, né, a terapia, porque é o comportamento delas que a gente sempre está observando durante as visitas delas. E para o Fernando, a paixão pelos animais não fica só no colégio. Ele criou uma história em quadrinhos inspirada nas duas cachorras. São as aventuras de Frida e Joy. Um livro que relata as experiências dele com os pets. É sobre uma festa surpresa da Zoe. E aí tá todo mundo tentando esconder dela. Ela fica até um pouquinho triste, achando que se esqueceram do aniversário dela. Como que o livro e as duas cachorras ajudam aí no seu dia a dia? Eu gosto bastante de desenhar e eu também gosto bastante da Frida e da Zoe. É, os nossos pets fazendo a diferença no nosso dia a dia, deixando o nosso coração mais quentinho, né?